Iron. Iron. Do the ironing. Do the ironing. Flat iron. Flat iron. Iron man. Iron man. Iron maiden. Iron maiden. Iron. Do the ironing. Flat iron. Iron man. Iron maiden. Now it's your turn. You will see the images once more, but this time without the audio. You should repeat the words out loud in order to compare it to your own pronunciation. Let's go. Agora é a sua vez. Você verá as imagens novamente, mas desta vez, sem o áudio. Você deverá repetir cada palavra em voz alta para comparar com sua própria pronúncia. Vamos lá? Iron. Iron. Do the ironing. Do the ironing. Flat iron. Flat iron. Iron man. Iron man. Iron maiden. Iron maiden. Iron. Do the ironing. Flat iron. Iron man. Iron Maiden. Obrigada por assistir o vídeo. Inscreva-se no canal. Ative o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo. Parabéns pela sua decisão de aprender inglês. Compartilhe com seus amigos.